tentar ser rápida, vou falar, vou expulsar um pouquinho do que a gente vai, de tudo que tem na fisioterapia. Eu decidi falar um pouquinho mais sobre avaliação e tratamento fisioterapêutico. Eu acho que de todos os profissionais que estão envolvidos no tratamento das distrofias, muitas vezes os pacientes têm acesso primariamente ao médico e depois à fisioterapia motora, né? Então, eu acho que muitas vezes ele não consegue a fono, não consegue a TO, não consegue a hidro, mas a fisiomotora quase 100% dos pacientes tem. E muitas vezes essa fisiomotora não está tão adequada quanto a gente gostaria que tivesse. Então, a ideia é para explanar um pouquinho do que é o ideal da fisioterapia motora. Eu vou passar mais rápido pela avaliação. A gente tem muitos recursos para avaliação de doenças neuromusculares hoje. Eu peguei de alguns artigos, então é um artigo bem legal de 2012, eu trouxe dois que fazem uma revisão de tudo sobre as doenças neuromusculares do que existe de atualidade. Então, esse artigo fala da avaliação e fala também do tratamento. Então, a gente tem hoje em dia escalas e formas de avaliação para doenças neuromusculares. O teste de força manual, o teste com dinamômetro para verificar a força. Isso aqui eu acho que, de forma geral, os fisioterapeutas utilizam muito pouco. A gente sabe que as doenças neuromusculares, de forma geral, evoluem com contraturas importantes. Então, tem que ser de rotina fazer avaliação das contraturas, do grau de ADM. Eu acho que mais que a ADM normal, mas o quanto a contratura está evoluindo. Isso até é um parâmetro nosso do tratamento, se o tratamento está dando certo e se o uso das órteses estão adequados em casa. A minha experiência no genoma é que crianças com distrofia de Duchenne, que não estão fazendo uso adequado das órteses, as contraturas de membro inferior, principalmente as de joelho, evoluem 10 graus ao ano. Então, é uma evolução importante. Com o uso da órtese, a gente consegue fazer com que essa evolução seja mais lenta. Avaliação de dor. Os pacientes com doenças neuromusculares têm muita dor, que pode ser de origem muscular, origem articular. Então, é importante avaliar o porquê que ele está tendo a dor, qual é a causa da dor, aonde é a dor. Existem escalas hoje em dia que a gente utiliza, o teste de caminhada de 6 minutos, a cronometragem de algumas habilidades, como levantar do chão, levantar da cadeira, subir escada e andar 10 metros, também é utilizado. A MFM, que é uma escala elaborada para distrofias, que categoriza em dimensões, utilizando membros partes distais, partes proximais e atividades em pé e transferências. É uma escala legal para a gente utilizar também para ver a parte da evolução funcional. Aqui é uma exemplificação do teste da caminhada de 6 minutos. Alguns artigos sobre o uso da caminhada de 6 minutos, que tem um porém, eu acho, para utilizar. Não são todas as crianças que conseguem ficar 6 minutos caminhando. Onde eu trabalho no genoma, a gente não utiliza esse teste porque o paciente passa em várias avaliações no mesmo dia, né? Ele faz avaliação respiratória, avaliação de força, avaliação de habilidades e depois ficar 6 minutos seguidos caminhando, a gente sabe que não é uma realidade do paciente distrófico, principalmente dos Duchennes. Alguns artigos já foram publicados dizendo que as crianças com Duchenne, mesmo em uso de corticoide, não ficam 5 minutos seguidos andando. Nem 5 minutos seguidos na posição ortostática. Então, eles precisam mudar de posição para descansar. Então, tem essa dificuldade com o teste de caminhada de 6 minutos que eu acredito que se a gente colocar junto com outros testes, o paciente vai ficar muito fatigado. Tem que ser um dia de avaliar só o teste de caminhada de 6 minutos. Aqui é uma exemplificação da MFM, se alguém quiser estar disponível no site para baixar, tem várias línguas. Algumas das atividades que as crianças fazem na MFM, levantar do chão, levantar e sentar da cadeira, ficar em apoio unipodal, agachar. A gente sabe que existe um fator importante na fisiopatologia, que é uma degeneração muscular, né?
Aqui a gente tem um exemplo do sarcolema, onde são as proteínas, e a proteína distrofina que liga o sarcolema com a parte contrátil do músculo. Também a gente sabe na fisiopatologia que a gente tem alteração nos NOMs, e com isso, num fator de vasoconstrição, pela ausência da liberação de NOMs, eu tenho excesso de cálcio dentro do músculo e um fator de vasoconstrição que leva a uma isquemia muscular e uma dificuldade de regeneração. Isso é importante a hora que eu for pensar em tratar meu paciente distrófico. Ele tem regeneração maior do que a degeneração maior do que a regeneração. Todos nós fazemos degenerações quando fazemos atividade, mas essa parte do músculo, essas microlesões, elas são regeneradas. Na distrofia, a gente sabe que a regeneração, ela pesa muito mais na balança, por isso vai sendo uma fraqueza progressiva. Força muscular. O fortalecimento é bem controverso nas doenças neuromusculares, e eu acho que é o grande fator de problema. Eu acho que por um tempo a gente teve aquela ideia de que as doenças neuromusculares são doenças progressivas, então não tem nada que fazer, então não faz fisioterapia, não faz movimento nenhum. Hoje em dia ainda existem até centros de referência que pregam a não realização de nenhum tipo de exercício nas doenças neuromusculares pela degeneração que a gente falou. Mas os estudos mostram que a falta de exercício também leva a uma degeneração e uma fraqueza muscular por desuso. Então a gente sabe que o exercício ele é importante. A dosagem da quantidade de exercício é que ainda é o X da questão, né? O quanto de exercício. Isso vai variar pelo quadro clínico de cada paciente e pelo tipo de distrofia que ele tem também. A gente sabe que os exercícios, especialmente aquele com uma grande quantidade de estresse sobre a fibra muscular, exercícios com alta resistência, exercícios excêntricos em excesso, eles promovem um dano muscular nas distrofinopatias. Distrofinopatias é a distrofia de Duchenne e a de Becker, né? Que é a ausência ou total ou parcial da distrofina. Alguns estudos relatam que a resistência de baixa intensidade ou exercícios aeróbicos mantém ou até mesmo tem pequena melhora na força muscular em DMD. Esses estudos são maiores ainda em outros tipos de distrofia com um quadro mais benigno ou menos, com uma evolução menos rápida, como a distrofia de Becker e as distrofias de cinturas. Kimura, em 2006, colocou um menino com distrofia de Becker, que também tinha espinha bífida, e fez uma biópsia, e eles viram que os membros inferiores, apesar dele ter a distrofia de Duchenne, era menos grave a lesão, a degeneração muscular, do que os membros superiores. Provavelmente porque ele usava menos os membros inferiores pela paralisia provocada pela espinha bífida. O que fez ele concluir, ou pelo menos elucidar, que pode ser que o excesso de exercício provoque danos musculares. E o fato do paciente ter usado menos o membro inferior, aquele membro inferior, apesar da espinha bífida, ele era muscularmente, quando olha o aspecto do músculo na biópsia, era melhor do que o membro superior. As contraturas. A literatura ainda fala, que a doutora Bernadette elucidou, que as contraturas de membros inferiores, elas estão muito bem elucidadas. E se vocês pegarem na literatura, eles vão falar exatamente isso, que a ordem da instalação das contraturas são de flexores plantares do tornozelo, flexores de joelho, flexor de quadril, abdução de quadril, depois flexor de cotovelo e flexores dos punhos. Na prática, a gente vê que muitas vezes as crianças com Duchenne, com 5, 6 anos de idade, 7 anos, já começam a ter umas contraturas de flexores de dedos, bem antes de ter instalação de contraturas de abdução de quadril. Tá? Então, não está muito bem elucidado, porque eu acho que a gente olha muito pouco para o membro superior. O fisioterapeuta, principalmente, olha muito para membro inferior e esquece o membro superior. E como não são todos os pacientes que têm a terapia ocupacional, então esse lado a gente só vai olhar a contratura a hora que ele está
uma contratura de flexores de punho e dedos e desvio ulnar. Aí a gente olha, ah, tem contratura da mão. Mas se a gente reparar, a maioria das crianças já começam a levantar do chão com o Gowers com os dedos flexionados. Elas não colocam a mão inteira no chão, tá? McDonald, em 95, ele falou que 20% dos pacientes com Duchenne do grupo dele desenvolviam contraturas em equino maior que 5 graus antes de irem para a cadeira de rodas. Que depois de irem para a cadeira de rodas, há uma rápida aceleração das contraturas, logicamente pelo imobilismo, pela posição na cadeira de rodas. Mas que a contratura não é a causa da perda da marcha. A gente verifica realmente que a causa da perda da marcha é muito mais a fraqueza do que as contraturas. Exceto em alguns pacientes com distrofias de cinturas com características de contraturas muito precoces. E aí que o equino do pé chega a 50, 60 graus e aí a impossibilidade da marcha pela contratura. Isso eu acho que é um ponto importante. Contraturas funcionais por compensação biomecânica. A gente sabe que a contratura, principalmente do pé em equino, vem pelo tríceps sural, que ainda é bem forte no início da doença, e ele tenta auxiliar o quadríceps na estabilização do joelho. A gente percebe que as crianças com Duchenne, que têm frouxidão ligamentar de membro inferior, isso é mais raro, mas as que têm mais frouxidão ligamentar são piores no desenvolvimento do que aquelas que têm pequenas contraturas. As contraturas nas distrofias, e principalmente na distrofia de Duchenne, é que permitem essas compensações biomecânicas. Logicamente, a gente não quer um equino de 40 graus para andar, mas o fato do pé ficar a 90 graus e não fazer a dorsiflexão auxilia no controle do joelho pelo quadríceps, que normalmente é enfraquecido antes que o tríceps sural. Então, pequenos encurtamentos, eles são facilitadores para as crianças para continuarem deambulando. A gente controla as contraturas com alongamento, com uso de órteses. O alongamento ainda está também um ponto de interrogação na literatura com informações diversas. Algumas informações falam que a gente tem que fazer alongamento 2 vezes por dia, sustentando 15 segundos e repetindo de 10 a 15 séries. Aí a gente faz a fisioterapia 1 vez na semana, 2 vezes na semana, conta até 10 e só. Né? Então a gente sabe que o alongamento feito só na fisioterapia não é suficiente para manter a ADM e evitar a progressão das contraturas. Por isso faz-se necessário o acompanhamento em casa por alongamentos domiciliares diários. Aqui eu coloquei cuidado por conta disso daqui. Eu recebi faz umas 2 semanas um menino lá no genoma, que eu fui pegar a perna dele para fazer a goniometria e ele olhou muito assustado para mim. Eu falei, ué, aconteceu alguma coisa. Eu falei, o que foi? Tá doendo? Tá. Eu falei assim, mas eu nem peguei ainda, né? Não vou alongar, só vou medir. Não, mas dói, dói. E eu comecei a perguntar para a mãe, mas caiu? O que está doendo? Ele já era cadeirante. E a mãe falou que a orientação dada pela fisioterapia, não sei quem é o fisioterapeuta, acho que não é essa a questão, é que o alongamento tinha que ser muito forte. E que o alongamento do membro inferior, como tinha maior contratura, tinha que ser feito pelo pai, porque o pai era mais forte. Então tinha que fazer bastante força. Eu fico pensando na cascata que a gente desencadeia com isso, né? A criança já sabe que vai vir a dor, então ela contrai a musculatura, não deixa fazer o alongamento. O alongamento forçado, eu posso fazer rompimento de fibras. Eu tenho muitas vezes nessas contraturas, não só o encurtamento, mas eu tenho uma adesão de cápsula, uma aderência capsular. E o que eu estou fazendo com essa cápsula? Forçando esse alongamento. Né? Então, acho que isso aqui é importante. O alongamento é lento e suave. Não dá para forçar o alongamento. Forçar alongamento, a gente não vai conseguir reduzir contratura, a não ser que a gente está falando de um serial cast que a gente vai fazer, que os médicos vão colocar em centro cirúrgico, fazer anestesia e fazer a redução na mão, mas vão fazer a anestesia.
Então, como terapia, como fisioterapia do paciente, o alongamento em casa, não dá para fazer alongamento forçado. Isso é errado. O posicionamento às vezes funciona como alongamento, principalmente a criança deitada de decúbito ventral para alongar os psoas, né? Porque é uma musculatura que a gente sabe que as crianças ficam muito sentadas, e a gente não tem uma órtese para alongar o quadril. Então, a brincadeira ou atividade vendo TV, jogando videogame em decúbito ventral é muito útil por conta de ajudar no alongamento de psoas. As órteses, a gente também tem muitas diferenças na literatura em relação ao uso. A órtese de alongamento que a gente usa mais é a AFO, a 90 graus. Ela também pode ser usada para marcha. A gente tem a CAFO, que é menos utilizada no Brasil, eu acredito muito mais por falta do acesso a ela. Mas muitas vezes a gente usa a tábua de lona mais a AFO para fazer o alongamento de toda a cadeia, de isquios tibiais e tríceps sural. Especialistas acreditam que o uso da CAFO prolonga a deambulação e do XN por 1 a 3 anos. Então, o que eu vejo na literatura, nos contatos que a gente tem internacionais, é que lá fora eles fazem os alongamentos de tendão ou serial casting com muito mais precocidade do que é feito aqui. Então, à medida que a criança começa a ter pequenos encurtamentos, faz o serial cast, já reduz, então eu já retardo a tenotomia, ou muitas vezes eu vou para a tenotomia e já ortetizo e a criança sai andando com uma CAFO. Então, é uma coisa importante. A CAFO, para ser utilizada e ter sucesso, a criança precisa ter controle e uma força importante de proximal, quadril. A órtese é bem mais pesada a CAFO do que a AFO, e a AFO já é pesada, né? Que a AFO é a órtese de pé. Então, o peso da órtese, se eu não tenho um quadril que é forte o suficiente para me ajudar a passar essa órtese para frente, eu não vou conseguir andar. E a gente sabe que os nossos pacientes, principalmente pelo SUS, têm a dificuldade de acesso à órtese. A hora que a gente indica a órtese, ele vai para a lista do SUS e daqui a um ano ele tem a órtese. Aí ele já perdeu a marcha, ele não vai mais usar ela com aquele objetivo que a gente tinha. Aqui a AFO, só para mostrar para vocês. Isso eu acho muito legal. É uma AFO que não é 90 graus, mas é um paciente que já é cadeirante e o objetivo dela é não deixar que o pé faça uma inversão ou uma eversão. Então, pelo menos eu posiciono o pé em alinhamento. Essa é uma AFO, só para... É um pessoal do Espírito Santo que faz. Ele faz ela bem fininha, então ela fica mais leve e ele consegue trazer ela bem para cima. Ela evita aquele machucadinho que muitos têm na região do maléolo. Ela é muito bem moldada. Foi esse mesmo pessoal que fez essa órtese. Não sei se dá para ver. Esse menino já tem um equinovário e que ele sentia muita dor na região lateral do pé na cadeira de rodas. E a gente não conseguia também adaptar o pé da cadeira de rodas de forma que ele não sentisse dor. E o pessoal do técnico conseguiu moldar uma AFO respeitando esse equino vário que ele tinha, para não sofrer esse problema aqui desse menino, que é uma úlcera aqui na região um pouco para baixo do maléolo, porque o pé dele não está mais a 90 graus e ele estava usando uma órtese inadequada para ele. Aqui é um tutor longo, né, uma CAFO. Aqui é uma tala de lona mais a órtese de pé para posicionamento e aqui para ficar em pé. Ainda não tem muitos estudos em relação à dor e ao tratamento da dor, mas a gente sabe que a gente pode usar a termofotoeletroterapia para diminuição de dor. O treino da marcha e de equilíbrio é muito importante nas distrofias. Eu vou passar os vídeos, depois se o pessoal quiser a gente repassa. Só para a gente terminar, a importância do treinamento aeróbico em algumas distrofias. A distrofia muscular de Steinitz, miotônica de Steinitz e a distrofia facioescapulomeral, muitas pesquisas têm saído com o treinamento de resistência e treinamento aeróbico, tanto em esteira ou bicicleta, com uma melhora de consumo de oxigênio, melhor recrutamento das unidades motoras
E isso parece ter sido melhor resposta para manutenção ou pequenos ganhos de força do que um treinamento de força muscular com grandes resistências. E esses três são estudos recentes de um grupo que está pesquisando a atividade aeróbica e do Shane utilizando bicicleta, tanto para membro superior quanto para membro inferior. Tá? Ainda tem alguns dados preliminares, alguns um pouco controversos porque é pouco tempo de estudo. Algumas crianças usavam corticoide, outras não, o que nos faz ter algumas dúvidas. Mas então está começando a ser pesquisado isso para ganho de resistência e um trabalho aeróbico. Então esse protocolo que eles chamam de uso e desuso. Então a ideia é de não ter o desuso e fazer um trabalho de resistência aeróbica nos meninos com Duchenne. Já está mais elucidado com Becker e cinturas, e agora eles estão fazendo com Duchenne e mulheres portadoras de distrofia de Duchenne, né, as mães que têm relatos de fadiga. Só para concluir, eu acho que quando a gente caminha sozinho, a gente pode até ir mais rápido, mas se a gente vai junto com amigos, né, em equipe, a gente vai mais longe. O trabalho tem que ser sempre em equipe, nunca individual. Tá? Então, acho que eu fico à disposição se alguém tiver uma dúvida, e também por e-mail a gente pode elucidar melhor. Obrigada pela oportunidade.